Temos que fazer das forças, as nossas fraquezas, forças, e portanto vamos para a luta conforme fizemos logo no início do nosso campeonato. Agora, é evidente que acabámos por ficar em segundo lugar, não subimos diretos, claro que o segundo acaba por ser mais uma oportunidade de possível subir à Liga LED. Calhou-nos no sorteio praense, é uma equipe que nós respeitamos, está no play-off por mérito próprio, fez uma excelente campanha durante a Liga Priu, fez uma boa campanha também na fase de acesso. É uma equipe difícil, mas estamos confiantes.